Fala galera, beleza? Hoje é dia de aterrar a tomada aqui do PC pra parar de fazer o barulho lá na caixinha. Então a gente já colocou o negócio mais pra cá. Vou trocar a câmera e filmar pra vocês que vai ser mais fácil. Aí vai ter que colocar o negócio aqui, subir na casa, fazer um monte de coisa. Agora eu vou colocar, a gente já tirou a tomada, agora eu vou colocar o fio pra passar para as duas tomadas. Esse fio vai sair lá do outro lado. Vamos ver se ele passa. Aí, Já passou, já saiu lá do outro lado. Tá bom. Aqui, ó, é essa tomada aqui. Essa aqui fica atrás do meu PC. Meu PC tá aqui, com as coisas aqui. Aqui tá tapete e tal. E aí ele saiu daqui, que é essa aqui que liga meu console e a TV. Aí ele vai aqui. Agora, não sei o que vai fazer agora. Agora meu pai tá passando aquele fio verde. Meu cachorro lá latindo. Meu pai tá passando o fio verde aqui pelos negocinhos. Aí esse fio verde vai subir. E aí a gente vai fazer os outros negócios lá em cima da casa. Agora eu vou subir a escada daqui até ali no buraquinho do Hobbit pra puxar aquele fio lá. Então vamos subir. Aqui, ó. Não sei se vai ficar... Vou ter que ligar a lanterna aqui. Porque... Aqui... Agora agacha e bora. Nossa senhora, como é quente aqui dentro. Olha as costas e a cabeça. Misericórdia, aqui parece um forno. Aqui tá claro com aquela... Tá bom. Ih, eu tô agachadona. Aqui, nossa, veio a aranha que tem aqui. Dá pra vocês verem direitinho? Pô, baita de uma aranha marronzona gigante. Eu vou vir pra cá. Ai, tô agachadona. Aqui tem a caixa d'água. Tigre, patrocina nós. Caraca, é muito pó aqui. E muito, muito, muito quente. Onde que é o buraco? Ô pai! Achei! Aqui, é esse aqui, ó. Agora puxa. Pode puxar! Quanto? Ah, não acaba. Agora eu tiro o negócio do fio, né? Pera aí que eu tenho que tirar isso aqui, ó. Tem que desemendar, pera aí. Aí, tirei. Caraca, tava muito grudado esse negócio. Agora eu pego o fio branco e levo de volta. Desgruda daí, meu filho. Vem pra cá. Gente, eu nunca tinha subido aqui assim, ficar um tempão aqui dentro. Tá vendo essa? Isso aqui é aquela telha que é transparente. Olha como ilumina. Muito, muito quente. Bora, embora agora. Baixa a cabecinha. É muito baixo aqui, ó. A altura que tá, ó, do chão. Que eu tô aqui. Pensei que ia precisar ligar a lanterna, mas nem precisou. Toma cuidado com a aranha. Senão eu vou virar a mulher aranha. Eita! Ai! Passa por aqui. E vambora. Não sei como essa aranha tá vivendo aqui. De tão quente que é. Tem um monte de árvore ali. Ela vai dar escolher a árvore. A bichinha vem aqui, doida. Ai, meti a cabeça. Tá porra. Aqui é uma tampa da cabeça aqui agora. Ai. Merda. Vai, fiozinho lá pra baixo, vai. Aí, agora eu vou descer a escada. Ihu.
Calor do caramba. Quer pôr isso aí no bolo? Segura. Devagarinho. Tchau, buraquinho. Vamos descer pela escada. Uma mão só. Pega isso aqui e vamos embora pro quarto. Acho que puxar o fio pra cima e emendar naquele fio. Eu descobri agora que não é só fazer aquilo, tem que subir lá de novo. Meu pai ia subir, mas eu vou subir no lugar dele. Vou tomar água que eu tô desidratada. Vamos subir de novo. Pera aí. Agora a gente tá aqui embaixo. Tá vendo essa barra aqui? É a barra pra enfiar aqui na terra. Barragem de terra. Barra de terra. Você enfia aqui, coloca aí. Enfia até acabar. Ó. Aí sobe esse fio aqui. Vai lá pro telhado. E depois do telhado, emenda naquele fio verde. Olha, gente, isso é uma coisa provisória para aterrar uma única tomada. Depois nós vamos fazer o aterramento completo que vai para a caixa, mas aí é um cabo 16 que vai subir. Vão mais 3 hastes dessa com cobre nu. E aí sim a gente vai aterrar o resto da casa, mas isso não é para hoje não, isso aqui é só provisório. É só porque tá dando problema É só naquela porque tá dando problema porcaria na da caixinha e tem que fazer aqui. Pega uma caixa pra mim. Então, é esse fio aqui que vai enrolar nesse negocinho aqui. Ah, ela fica assim, ó. Pensei que ficava daquele jeito lá, mas empurra mais pra baixo. Quase não viu o bagulho antes. Agora, faz o quê? Sobe lá por onde pra esse fio? Vamos lá, aí eu vou ter que pegar essa escada por aqui pra gente passar o fio por aqui. Vai ter que passar por aqui, ó. Passar o fiozinho lá. Tá bem claro aqui, vai ficar ruim de ver, mas... Alô? Tá ótimo. Pode parar, depois você puxa lá, só se ele não cair, né? Aí. Paradinho. Ó, subi um pedaço dele até ali, no buraquinho. Dá pra enxergar nada ali. E agora a gente vai subir aqui. De novo. E puxar lá pra emendar com aquele fio verde. Bati a cabeça aqui, ó. Cuidado, hein, pra não bater de novo. Aqui. Ih, o bagulho. Ixi, pai, é ali, ó. Não dá pra enxergar nada. Tem uma lâmpada aí, ó. Ah, tem mesmo. Se você rosquear ela, ela acende. Peraí. Tá desse lado mesmo ou tá do outro lado? Tá desse lado. Não enxergando nada. Tá na copa? Ô, mãe! Mexe no fio aí! Ela tá na copa ou ela tá na Ah, cozinha? tá pro lado de cá. Não! Tem outra lâmpada aqui? Não. Eita, aí ferrou. Deixa eu ligar a lanterna. Não liga a lanterna porque tá sem bateria no meu celular. Aí ferrou. Deixa que eu pego lá. Cadê? Mexe no fio de novo. Ah, achei, tá. achei. Ai, misericórdia. Minha mãe puxou o fio. Pode desligar, ela tem que descer lá de novo. Pronto, agora vai ter que descer lá e puxar o fio de novo. Nossa senhora.
É só pra mostrar onde dá o fio, mano. Não era pra puxar tudo, não. Lasqueira, digo eu. Ele tava bem solto, do jeito que eu fiz assim pra chacoalhar ali. Batam palmas pra minha mãe. Bata, bata. E agora? Agora. Voltei. A gente já colocou lá de volta. Puxou aqui. Meu pai ficou aqui em cima. Eu fui lá, puxei. E vim pra cá. Agora tô andando agachadinha. Dá pra levantar um pouco aqui. Esse fio vai chegar lá no verde? O verde vai chegar nele. Quer que eu puxe aí? Fio. Passa aqui por cima. Quebrou? Não. Aqui. Agora meu pai vai fazer as paradas no fio. Ali, ó. Vai desencapar a ponta do fio. Desencapar a ponta do fio azul. Já desencapou do azul? Escapar agora. Agora. Vai ligar um com o outro. Tem que desligar a força? Não precisa. Terra não precisa desligar. Terra não precisa desligar a força. Aula. Caraca, tá muito quente aqui. E agora a gente... Ó, parece que é um espacinho bom, né? Ó, quem mora no sótão, nos Estados Unidos, deve passar um calor ou um frio. Não passa calor porque lá é tudo calafetado, né? Mas se for aqui, não tem como ter. Não tem como ter, morre. É, que podia ter feito telhado mais alto. Nossa, ó, eu vou ficar em pé. Aqui no cantinho eu fico em pé. Vem aqui no meio eu fico em pé, ó. Eu tenho 1,55, pra quem não sabe. Mas aí mais pra cá, ó, já tem que abaixar a cabeça, que senão a gente bate. Por isso que é muito quente. Ai, credo. Ó, tá colocando aqui. Não dá pra ver por causa da luz. Pronto. Pronto, colocou ali, ó. Tá feito. A emenda tá aqui, ó. A emenda tá pronta. Agora é só ligar lá e funcionar, né? É pra funcionar. É pra funcionar. Se não funcionar, Volta lá no carro do cara e dá uma socada. dá um pedeleco na nuca dele. Peteleco nele. Voltando, ó. Esse aqui é o forro da minha casa. Vocês estão conhecendo até o forro da minha casa, olha que beleza. Pula aqui. Pula o fiozinho. Vamos ver a aranha de novo? Olha o tamanho da teia dela. Parece pequena, mas ela é grandona. Mano, até gostou daqui de cima. Ai. Outra caixa d'água? Essa aqui não usa, né? É a do banheirinho daqui. Ah, tem um banheiro aqui do coisa. É do banheiro. Ai, que calor. Ihu! Minha mãe até sentou. Se tivesse aqui em cima, não tá morrendo. Não deixa ele de cair da mão aqui. Bom, já tá pronto. Tô morrendo de calor. Vocês têm noção de como... Olha minha mão. Cor suja. O braço do meu pai tá inteiro assim, dessa cor. Encostei lá na ripa, aí ferrou. O que eu vou aproveitar e fazer agora? O que acontece? O meu quarto, eu vou filmar com outra câmera aqui. O meu quarto, ele tem esse tapete. Ele pega daqui e vai até ali, ó. Ele pega embaixo de todos os móveis. Aqui tem papel higiênico, tem de tudo. Aí, o que acontece? Pra limpar, é muito ruim, porque esse negócio aqui, toda hora pra tirar é horrível. Não tem como levantar, tá tudo as coisas em cima. Então eu vou tirar o tapete, puxar ele pra cá, pra ele ficar até aqui, mais ou menos assim, na cadeira, até aqui. E aí pronto. E aí vai ficar melhor. Porque pra limpar é muito ruim, então eu vou ter que tirar tudo daqui de cima e puxar ele pra cá. Aproveitar e limpar o chão já, antes de ligar as coisas. 2 horas depois. Pronto, tirei o tapete, agora tá assim, ó. Fica assim, sem tapete. Aquele ali é meu apoio de pé da cadeira. E pronto, tá assim. Aí tem que lavar o tapete e eu vou colocar ele daqui pra cá. Só que até lavar e secar vai demorar um pouquinho. Então eu vou deixar assim por enquanto. E agora a gente vai testar se vai funcionar ou não o negócio na caixinha. Não funcionou.
Eu liguei ela direto, peguei o USB, liguei direto no PC e não funcionou, ela tá chiando ainda. Vou colocar aqui perto pra ver se dá pra vocês ouvirem pelo fone aqui, pelo celular. Ó, esse é o barulho que ela faz. Então não funcionou. Bom, não deu certo, não tá funcionando, essa porcaria tá fazendo essa merda desse barulho. Eu liguei lá na assistência de novo, aí eles falaram que tem que levar lá de novo pra eles fazerem teste, que pode ser problema na fonte, pode ser problema na placa-mãe. Só que por que não fez o teste quando levei lá? Antes de falar assim, é aterramento, faz a merda do teste no computador de cima e embaixo e fala, ó, o computador tá tudo certo, o problema é na sua casa. Mas não, pelo jeito não fizeram o teste, só falaram que era aterramento, só pra testar. Aí gasta um dinheiro que não precisava gastar pra fazer o aterramento, com fio, com bodega toda lá. E não é o problema no negócio aqui, é o problema no computador. Ah, misericórdia. Então agora eu vou ter que parar outro dia, para não fazer live outro dia, perder meu dia de vídeo, de edição de vídeo, de tudo, levar lá pra eles tentarem achar o problema, porque também não sei se eles vão achar o problema. Essa porcaria tá me dando uma dor de cabeça do caramba. Nossa, cara, que saco, que saco, que saco, que saco. Mas é isso daí. Então o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, fala pra vocês até o próximo vídeo. E aí no próximo eu vejo o que eu falo pra vocês desse problema que tá aqui.